É passagem, velho, é passagem. Tu pode mostrar, é... Oh, bem. Você é doido. Com fone? Tudo bem. É besta, viu? Deus me livre. É, zoado assim, né? Mas você nem não... Pega só o que tem por aí. Quer ver? Pega esse pano do computador. Por favor. E me dê aqui pra olhar pra ver se vai estar chegando lá. Uma besteira. Olha, chega, vou botar o paninho. Oi? Vem me dar o paninho aqui nesse meio. Ah, pode não. Não pode não, tá tudo molhado aqui. Pode não, Bi.